Ó, só sei de uma coisa. É ficção ou realidade? A gente vai resolver essa história hoje do futebol de sabão. Tá? Que vai ser o segundo tempo. E você, queira quem quer não. Quem ganhar tá do lado da verdade. Crepúsculo, você foi um protagonista da edição da Barra. Não temos que negar isso aí, entendeu? É uma pena que é a última edição, que você chegou de primeira, que já é a última. Cheguei no final. Mas você já marcou essa edição, né? E quem sabe algum dia a gente volta. Bora. Fazem de tudo, comem bem. Ainda se comem por aí, nas escondidas. Tomam uma cerveja da melhor qualidade, o melhor gin do Brasil. É o melhor gin. Não? Andam de cueca pelo meio da casa e tudo bem. É, como é que pode? Por vocês, essa casa durava o ano todo, né? Mas vocês imaginam. É só uma semana e olha quantas coisas saem. Entendeu? Foge do controle. E aí, tem romance, tem paixões, tem histórias engraçadas, tem personagens incríveis, tem pessoas mudando de vida, tem gente engravidando. É um caos, é como se aqui fosse uma mini cidade. Sabe, uma mini cidade tem tudo. Eu, se eu pudesse, ficaria o ano todo, que eu me divirto demais. Não vou mentir, dou uma de quem. Ah, mas eu adoro. Esse povo maluco do caramba. Entendeu? E essa edição, é como eu tava falando pra eles. Parece que eles estão mais unidos, parece que eles estão entendendo o sentido disso, sabe? Isso aqui não tem que ser um sacrifício vir gravar. Que é um lugar que muita gente gostaria de estar. E se você, que é um influenciador, gostaria de estar na próxima temporada, babei. Manda seus seguidores me dizer que você gostaria de estar. Eu ainda estou selecionando, hein? O que é que tá rolando aí, Andrea? O que tá rolando é que esse povo tá tudo esfomeado, nunca vi uma coisa dessa. Menino, não espera não a gente terminar de fazer nada. Ai, esse bolo tá com uma cara de moleninho. É bolo de leite, ó, ou bolo de milho, com calda de chocolate. Eu vou dizer, eles têm tudo do bom e do melhor aqui, né? Glória, como é que Deus, pode, né? Ó, já vou cortar pra levar pra lá. Tudo eles têm aqui, né? Diga, a gente não faz miséria, não. Diga. Ai, deles, que for falar ainda de uma coisa... Se falar é pra levar um cacete no meio da rua dos meus seguidores. Não é não, minha filha? É. Ih, não quero esse galegão molhando meu marido, não, hein? Quero esse galegão molhando meu marido, não. Você fica imaginando coisas, viu? Olha! Você é sua mulher? Ai. São asinhas, é? Asinha e coxinha da asa, né? Delícia. Temperadazinha, o cheiro. Liga. Meu Deus, olha que coisa linda, né? Fazer o povo hoje. Vai se fazer, né? Então, assadinha. Bem assadinha, bem calcadezinha. Uma farinhazinha. Ah, que a gente não passa fome, olha o lance! São bem servidas, né, minha irmã? Bem tratadas. Agora de quanto madura na sua. Maravilha. Banheira? Na do quarto? Sim. Não, meu amor, deu um momentinho lá. Viu? Se alimente aí. Ah, que loucura dessa mulher feia. Ah, meter um cropped com boné. Ah, aí é derrubada, viu, meu irmão? Ai, daí, mocoronga. Vaca. Vai pra onde? Vou beber. Ah, meter um croppedzinho. Reazinho, meu filho. Ah, liga. Essa mulher se acha. E eu fico passado que ela ainda é feliz, né? E você o quê? Chega irrita. Cheia de dente. É lente isso aí? É de sua boca, é? Não. Você meteu lente, foi? Agora eu tô vendo. Meu Deus, cheia de dente pra frente ela meteu, olha. Se acha. Eles que me procuram, meu amor. Você sabe que você não vai vir mais nunca, né, querida? Vamos ver se eu não venho. Ah, vamos ver. A mulher acha que é dona da casa. Você percebe que ela acha que é a dona da casa, é por esperar por ela. Acho que é bonita. Ela tá bonita pra ela, essa roupa aí.